Estamos aqui da Câmara Municipal na tarde desse sábado, 25 de agosto de 2018, onde está acontecendo aqui aulas do Pré-Enem Social. Esse é o quarto sábado consecutivo que os alunos saem de casa para aproveitar aqui todo o tempo, visando um bom aproveitamento no Enem 2018. A Vitória vai dizer se gostou da aula de física do professor. Gostei sim, foi bem proveitosa, ele ensinou as questões passadas do Enem. Tirou foi... dúvida? Tirei várias dúvidas que eu tinha já. De física, eu acho que é uma matéria bem complexa, mas ele conseguiu explicar bem. É, de um jeito que todo mundo conseguisse entender. Davi, eu tenho observado que as aulas têm sido de altíssimo nível, que eu gostaria que você comentasse. Bom, pelas aulas que eu assisti até hoje, o um nível sim é altíssimo, os professores são bem qualificados e eles têm trazido uma matéria, como eu poderia dizer, de uma maneira mais gostosa de aprender. Igual o professor de física mostrou que não precisa de conta para poder resolver exercícios, o de história mostrou algumas sedes. Entendeu? E geogra é, geografia também mostrou de um jeito divertido, brincalhão sobre população. Então acho que a matéria é bem proveitosa que eles passam aqui e a qualidade também é muito bom. E dá para assimilar melhor assim, não é Vitória? Sim, dá. De uma forma mais tranquila, uma forma mais leve. É, é um jeito mais um jeito mais tranquilo que a gente acaba empreendendo mais, entendeu? Vitória, qual é a escola que você estuda? Eu estudo Polivalente, escola de deputado Carlos Peixoto Filho. Estadual, deputado Carlos Peixoto Filho, popularmente conhecido como Polivalente. Sim. Você está encerrando o ensino médio também? Sim, terceiro ano, ensino médio. Agora, aproveitar as provas do Enem para sair bem e visar o futuro aí. É, tomara a Deus que eu, consiga, que eu consiga fazer uma boa prova. Eu acho que com a ajuda do pré-enem social eu vou conseguir sim. E qual que é o pensamento de fazer no futuro? Você pensa o quê? Eu queria muito fazer ciência da computação. Mas se você quer, você pode, né? Sim, posso. Eu já dei uma iniciada em um curso, é, curso técnico de TI e agora estou encaminhando para lá. E você, Davi, está passando o que nessa, nessa sua cabeça aí? Bom, primeiro eu não estou muito preocupado com o Enem, não, apesar de eu estar aqui tendo aula, porque eu estou no segundo ano. Mas vezes, eu estou tentando me capacitar tanto aqui e ano que vem também espero que esteja para o Enem Social, para poder fazer medicina, que é bem concorrido. Legal, olha só, vai fazer o Enem no ano que vem e já está se preparando agora. Gostei da, dessa dica que você está dando aí para as pessoas. E você estuda em qual escola? Escola Estudal, Senado Levindo Coelho. É o Levindo, normal aqui de bar. É, tem o doutor Levindo e tem o Levindo Coelho. Ele estuda ali. Na Antenor Machado. Muito obrigado, parabéns pela iniciativa de vocês, pelo esforço também nessa de casa um sábado e vir para aqui para acompanhar as aulas. Ah, tranquilo. Obrigado também pelo, não sei se você gerencia aqui, mas obrigado também pela entrevista e pelas aulas que o professor tenha dado no prenêncio social. Obrigado, Vitória. Obrigado a vocês.